Pessoal, sejam bem-vindos aí ao canal, tá? Ó, estamos aqui hoje com esse switch da Cisco, tá? Da série 3550. É um switch camada 3, tá bom? Esse switch camada 3, eu vou explicar para vocês como entrar no console dele quando você perdeu a senha, como recuperar a senha dele, tá? Para que isso daí funcione, você vai precisar de um cabo serial dessa linha aqui, ó, tá vendo? Ele é RJ45 numa ponta e um cabo serial na outra, tá? Esse cabo não vai nessas portas aqui de rede, tá? Atrás do switch aqui, ó, ou dependendo do modelo, você tem uma porta separada que vem assim escrita, ó, console, tá? Então esse tipo de cabo vai espetado nessa portinha console aqui, tá bom? Ó, ele é um switch auto chaveado 110/220, tá bom? Outras características desse switch aqui que vale a pena falar. Ele é um switch camada 3, ou seja, ele faz roteamento intervelã, tá bom? Esse modelo que eu estou aqui na bancada específico, ele tem 24 portas 10/100 e duas portas Gigabit Ethernet, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo e qualquer dúvida, qualquer coisa, é só colocar aí nos comentários, tá bom? Ó, pessoal, tô com o switch aqui já na bancada, tá? Então, antes de você ligar ele, tá vendo aqui, ó? Ele ainda está desligado, certo? Você vai precisar fazer o seguinte: você tem que ligar o cabo de força lá atrás e manter pressionado esse botãozinho mode aqui, tá? E aí, conectando o cabo serial, que é este cabo aqui, você vai ter no console dele, ó, pode ver que eu tô na porta console lá, tá? Você vai ter algumas instruções e eu vou explicar para vocês como seguir com essas instruções, tá bom? Então, vamos fazendo aqui o passo a passo. O primeiro passo, eu vou pegar aqui o cabo de força, tá? Ó. E vou ligá-lo aqui, ó. Liguei. Liguei ele aqui, eu vou apertar aqui e manter pressionado por alguns segundos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. É aqui, eu acredito que já deu, ó. Tá vendo que ele parou de piscar o system, ó? Parou de piscar, aí você já solta aqui, tá bom? Aí você vai falar: e aí? Agora vamos pro console. Ó, eu vou usar esse programinha que é o PUT, tá? Se eu não souber qual que é a porta que eu tenho que conectar aqui, no caso serial, tá? Eu venho aqui, ó, portas seriais. Eu tenho uma porta com 1, uma porta com 10 e uma porta com 9, tá? No meu caso aqui eu já sei que é com 10. Se eu não soubesse, eu teria que testar entre a 10, a 9 e a 1. Qual dessas três portas que eu utilizaria, tá? Então vamos lá, com 10, tá? E vou abrir a porta serial. Agora que eu abri a porta serial, ó, apareceu aqui switch. Agora que apareceu, o que que você vai colocar? Você vai digitar flash underline init, tá? Que é para inicializar a memória flash dele. Tá? Espera um pouquinho. Inicializou, certo? Agora você vai verificar o que que tem na memória flash. Ó, dir flash, dois pontos, tá? Ó, no meu caso aqui, eu não tenho o arquivo config. Se eu tivesse o arquivo config, eu teria aqui nessa lista de arquivos, eu teria um arquivo config.txt aqui. Aí o que eu teria que fazer? Eu teria que entrar aqui, ó, rename, config, flash, desculpa, flash, dois pontinhos, config.txt para flash, dois pontinhos, config.txt. Ponto .ori de original, tá? No meu caso ele não deu certo porque eu não tenho um arquivo config, esse switch está resetado de fábrica, tá? Mas tendo uma configuração, ele vai pular para a linha de baixo e vai dar certo aqui, ele vai avançar. Avançou? Você vai digitar boot, ele vai seguir com o boot do sistema operacional, tá?
Assim que ele seguir com o boot, ele vai inicializar como se fosse uma configuração nova, que é onde ele vai parar aqui agora, tá? Espera um pouquinho. Inicializando. Nesse passo ele está testando as placas de rede, testando as conexões, tá? Deixa eu ver se eu consigo deixar aqui um pouco maior. Deixei a tela um pouquinho maior aqui para ficar mais fácil para vocês verem, tá? Então ele parou ali, ó. Você quer rodar a configuração inicial? Eu vou dar não e vou dar enter. É, você quer ir para o terminal auto-install? Sim. Aí apareceu, pressione return para iniciar. Pronto, estou no switch, tá? Enable, passei para o modo privilegiado. Se eu der um show running, vocês vão ver que ele não tem nada rodando, porque essa é a configuração padrão, tá? Ele, basicamente, o que ele fez foi resetar por conta que eu copiei o arquivo flash, tá? Então eu vou fazer o seguinte agora, ó, dir flash, certo? Aí ele vai me mostrar o que tem na flash. No caso aqui eu não tenho o arquivo config, mas qual que seria a próxima coisa agora? Eu teria que copiar no flash o meu arquivo config.txt.ori, tá? Para running config. Aí você vai falar: o que que eu estou fazendo? Eu estou copiando aquele arquivo que estava com a senha, que era esse daqui, ó, para a minha configuração atual. Beleza, fiz isso. Aí deu erro porque o arquivo não existe, tá? Mas fiz isso, ele copiou. Aí você vai entrar em config.t, tá? E vai editar enable secret e vamos colocar uma senha, vai Cisco, beleza? E enable password Cisco, pronto. Não pode ser a mesma. Então, peraí, enable password class, pronto, tá aí, resolvido. Agora eu vou dar copy run to startup, peraí, run config to startup config. Peraí que eu vou fazer uma coisa, eu vou dar um não aqui, ó. Peraí, peraí. Copy running config to startup config, para ficar mais bonito a visualização, porque em cima ele deu os alertas do console e bagunçou um pouco a tela. Beleza. Agora se eu der um show dir flash, vocês vão ver que ele vai ter o arquivo config, ó. Ó, o arquivo config.txt aqui, ó, tá? E esse arquivo txt vai estar justamente com a senha que eu defini, tá bom? É um processo bem simples, tá? Espero que vocês tenham entendido. Se tiverem alguma dúvida, alguma coisa, só me avisar. Agora, ó, se eu der um reload, ó, ele já vai ter aquela senha que eu defini, que é a Cisco e a Class, para poder inicializar, tá bom? Espera um pouquinho que eu só vou aguardar ele reiniciar e mostrar para vocês que está tudo certinho, tá?
Está inicializando. Agora que ele está inicializando, eu não estou apertando nenhum botão, não estou fazendo nada, tá? Você só aperta a primeira vez para poder entrar nessa configuração. Inicializando. Ó, tá fazendo os testes. Inicializou, certo? Ó, vou apertar Enter aqui, ó. Opa. Aí quando eu der Enable aqui, ele vai pedir a senha. Digitei a senha, ele entrou. Tá vendo? Aí se eu der um show flash, ó, o meu config agora. Config.txt tá aqui, ó. Tá vendo? Ah, pô, mas eu não sei essa senha. É de fato a forma que você falou? Vamos lá. Eu vou dar um reload novamente e vou mostrar para vocês só o início ali do Flash Init, tá? Então, quando eu der o reload aqui, ó, eu vou dar um confirmar e vou manter pressionado o botão na frente. Para quê? Para ele restartar. E quando ele restartar, ele passa, parar na inicialização da memória flash ali, tá? Então, espera um pouquinho. Ó, vou contar que ele já tá piscando, eu vou contar até 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou soltar agora o botão, ó. Parou. Tá vendo? Aqui eu tinha a opção de boot para inicializar normal ou flash init. O que a gente entrou foi no flash underline init, ó. Espera um pouquinho que ele está inicializando a flash, ó, dir, flash, dois pontos. Ó o arquivo config.txt aqui, ó, tá vendo? Então, se eu fosse agora redefinir de novo, eu já ia vir aqui, ó, rename, flash, dois pontinhos, config.txt para flash, dois pontinhos, config.txt.ori. Entendeu? Ah, peraí, não é txt, é test. Desculpa. Rename flash, dois pontinhos, config.test para flash, config.test.ori. Pronto. Eu renomeei. Aí se eu der um dir flash, o arquivo vai aparecer com ori aqui no final de original, tá? Aí automaticamente, se eu digitar boot, ele vai subir o sistema com a configuração inicial. E aí é só seguir o passo que eu mostrei para vocês de copiar ele da flash com o arquivo ori para running config, alterar a senha. E dar um boot, dar um salvar e reiniciar novamente o roteador, tá? Então, não é um processo difícil, é uma coisa simples, mas muitas vezes a gente não sabe como fazer. Eu espero que o tutorial aí tenha auxiliado vocês, tá bom? Para mais dúvidas, mais dicas, aí sigam a gente aí no canal. Se quiserem algum conteúdo específico, mandem mensagem aí, mande as notificações, mande as notificações, não mande, e-mail. Nossos contatos estão abaixo aí na parte de baixo aí do texto, tá bom? Espero que tenha ajudado aí vocês, tá? Só vou aguardar ele inicializar agora e mostrar para vocês que ele está sem senha.
Iniciando. Testou. Olha o que eu falei para vocês, ó, tem 24 portas, Fast Ethernet e duas portas gigabit. Aí aqui, ó, não, certo? No e yes aqui, ó. Enable. Eu já estou no modo privilegiado e ele não pediu senha. Aí se eu der dir flash, ó, meu arquivo está lá, ó. E aí eu vou vir copy flash config para running config. Ele está copiando. Beleza, copiou. E agora se eu der um show running config, vocês vão ver que vai ter uma senha, ó. Enable secret, enable password, tá vendo? Ah, pô, Bruno, não sei trocar essa senha. Tá bom, não é problema não. Ó, vou sair daqui, ó. Config T ou configure terminal, tá? Se você não quiser digitar abreviatura. Enable password teste e agora enable secret. Vou colocar Cisco, que é diferente do que tá lá, tá? E agora se eu dar um show running, vocês vão ver que ele já alterou a senha, ó. Enable secret, enable password. Se você tiver usuário, aí vocês têm que trocar a senha do usuário. Aí quando você dá um show running aqui, vai aparecer o nome do usuário. Aí você vai ter que digitar enable, o usuário, o privilégio que ele tem e a nova senha. Tá bom? Feito isso, ó, espera ele acabar aqui, ó. Aí você dá um copy run to startup config. Pronto, troquei a senha do switch. Se eu reiniciar ele agora, ó, show startup config, vocês vão ver que ele já está com a minha senha aqui nova que eu defini, diferente da minha senha anterior, tá bom? Espero aí ter ajudado vocês, tá? Qualquer dúvida, qualquer coisa, podem contar com a gente, beleza? Valeu.